Dicas para depilar a área do biquíni corretamente. A virilha é uma área muito sensível e delicada, por isso, para depilar a área do biquíni adequadamente, você deve levar em conta algumas dicas para evitar irritá-la. Para depilar a área do biquíni, não precisaremos fazer nada de especial. Só que. Quando estivermos prontos para depilar essa área, temos de incorporar uma série de hábitos diferentes que evitarão os problemas que até agora estavam nos atormentando. Depilar a área do biquíni é muito simples. Depilar a área do biquíni da maneira certa não envolve truques ou qualquer estratégia difícil. Nós apenas temos que introduzir algumas dicas que irão melhorar a nossa depilação. É, acima de tudo, evitar danificar e irritar a pele desta área. Escolha o melhor método para você. Depilar a área do biquíni não tem que ser difícil ou tortura, desde que escolhamos o método que melhor se adapte a nós. Por exemplo, se tivermos pele muito sensível, a depilação com cera pode não ser a mais adequada. Da mesma forma, se toda vez que nos depilarmos com uma lâmina, tivermos que sofrer depois, porque os pelos crescerem muito rápido, e a área começa a coçar e a se irritar, talvez seja melhor tentar outro método de remoção de pelos. O melhor é tentar todos os métodos e ficar com o que funciona melhor para nós. A depilação a uma laser é adequada para aquelas pessoas que têm certeza de que não querem que seus pelos voltem a crescer. Embora pareça uma opção cara, a longo prazo costuma compensar. Use os produtos certos. Não tente depilar sua virilha ou área do biquíni usando uma lâmina e um sabonete de banho. É melhor que você use um creme adequado para depilar com este método. Desta forma, o produto ajudará a acalmar a irritação e a promover a hidratação dessa delicada área. Da mesma forma, se vamos depilar com cera, não usamos uma que deixe resquícios, que se quebre ou não tem aderência suficientemente forte aos pelos para removê-los com facilidade Investir em um bom produto nos beneficiará pele seca ou úmida Se vamos depilar com uma lâmina o ideal é que a pele esteja um pouco úmida Assim podemos colocar o produto certo e permitir que a lâmina deslize suavemente em nossa pele no entanto, para depilar a área do biquíni com outros métodos, é necessário que a pele esteja limpa e seca. Se houver suor, por exemplo, o barbeador elétrico pode causar danos. Não remover os pelos com facilidade, ou agarrar a pele, e causar alguma irritação. Cuidar da pele antes da depilação. Para depilar a área do biquíni, é necessário ter alguns cuidados prévios. Não é suficiente realizá-los no dia anterior, mas estes devem ser feitos todos os dias que entre uma depilação a ou outra. É necessário hidratar a pele todos os dias e esfoliá-la cerca de três dias por semana, pelo menos. Desta forma, vamos permitir que os pelos saiam facilmente, e quando nos depilarmos, nós evitaremos que a pele se resseque. Cuidar da pele após a depilação. Depois de nos depilarmos, não é conveniente entrar em contato com o sol. O ideal seria esperar ou nos depilar no dia anterior. Desta forma, evitaremos qualquer possível mancha, uma vez que a área, por mais cuidados que tenhamos, se irritará um pouco. Depois de depilar a virilha. Não é aconselhável realizar uma esfoliação. A pele dessa área é sensível e podemos causar alguma lesão ou mais irritação. O que devemos fazer é lavar a pele e hidratá-la. Às vezes, o ideal é aplicar óleo. O óleo de amêndoa ou o óleo de coco são altamente recomendados. Além disso, evite colocar roupas íntimas que apertem muito, porque isso pode irritar a área. Quanto mais soltas e confortáveis, melhor para nós. Que cuidado você tem para depilar a sua área do biquíni! Já está colocando algumas dessas dicas em prática, ou ainda não as conhecia? Esperamos que tenham sido úteis e que sua próxima depilação seja muito melhor!